Oi, gente, tudo bem? Começando mais um vídeo aqui no canal do Vida de Casada. No vídeo de hoje, eu vou gravar para vocês uma noite especial aqui com meu marido. Eu vou fazer uma espécie de mesa de petiscos na mesa de centro. Uma proposta super diferente que eu acho que vocês vão adorar conhecer. Ideal, assim, para esses dias que a gente quer fazer algo romântico, algo especial, mas a gente não quer ter muito trabalho. Algo prático, simples, mas que vai ser saboroso e vai proporcionar um momento muito gostoso assim pro casal. Você pode fazer também, às vezes, até, sei lá, pra você se curtir, sabe? Às vezes você não tem aí com quem compartilhar e fazer essa noite romântica, pode fazer até pra você mesmo, assim, curtir um momento com você, sabe? Acho que vai ser uma ideia bem legal que vocês vão gostar muito. Bem, pra fazer isso, eu vou fazer alguns petiscos. Não vou fazer muitas opções, mas vou fazer opções que a gente gosta. Então eu selecionei aqui algumas comidinhas que eu vou mostrar pra vocês. Eu vou fazer uma carne com molho gorgonzola super prática que eu amo, algumas torradas, separei uns salgadinhos, queijo brie, parma e amêndoas para a gente usar com queijo brie e também colocar um pouco de mel. Primeira parte então vai ser preparar a carne. Peguei a carne aqui, eu vou colocar esse sal. Eu comprei filé mignon que já vem picadinho assim. Olha, vem nesse tamanhozinho. Já no modelo de strogonoff, que eu gosto bastante quando eu vou fazer petisco, sabe? Se for o caso, tiver alguns pedaços grandes, você pode partir em pedaços menores. Mas eu já vou temperar aqui com sal. E também vou colocar um pouquinho de pimenta. E agora eu vou cortar, porque olha o tamanho da carne, tá vendo? Tá muito grande, então eu vou partir em pedaços menores. Agora eu tô aqui com a frigideira, ela já tá até bem quente, e eu vou colocar esse pouquinho de manteiga. E eu vou fritar um pouco da carne, né? Vou preparar a carne aqui. E aí, ao invés de fritar no azeite, eu vou fazer na manteiga pra ficar mais gostoso. Pra ser bem rápido, enquanto a carne tá aqui sendo preparada, eu até deixei no fogo baixo, porque senão fica muito barulho, vocês não conseguem me escutar. Eu vou começar a preparar o molho de gorgonzola nessa outra panela aqui. Peguei aqui mais ou menos umas 60 gramas, 65 gramas mais ou menos de queijo gorgonzola. Eu talvez coloque um pouquinho mais, que eu tô achando 60 gramas pouco. E aí, eu já deixei, vou deixar partido aqui pra gente começar a fazer o molho. O queijo já derreteu ali com o creme de leite e a carne já está pronta e agora é a hora de misturar mesmo. Eu não gosto de colocar nenhum tempero no creme de leite com queijo gorgonzola, porque o queijo gorgonzola, ele é um pouco forte. Ele é muito saboroso, mas a gente tem que saber usar esse tipo de queijo. E eu também já temperei a carne, então não vejo necessidade. Para acompanhar a carne com molho gorgonzola, eu vou servir torradas. Que eu poderia até comprar a torrada pronta, mas eu mesma vou fazer as torradas com esse pão italiano aqui. Preparei as torradas, coloquei manteiga, azeite, um pouquinho de orégano. E aí, eu já pré-aqueci o forno, por isso que deu esse barulhinho. Agora eu vou esquentar as torradinhas, apenas por alguns minutinhos, só para deixar tudo mais especial e saboroso. O queijo brie eu acabei de desembalar, veio nesse papel aqui vermelho. E aí eu vou. Ele vem com uma capa um pouco mais grossa, alguns modelos, né? E aí você pode passar a faca assim. Eu acho que fica mais leve. Eu gosto mais assim, principalmente quando eu levo o queijo brie no forno. Aqui eu vou usar o rissol de queijo brie, que na verdade não tem nenhum mistério. É um mini rissol. Mas você pode fazer a mesma coisa usando um refratário. A grande vantagem do rissol é que ele mantém o queijo brie aquecido, né? E antes de dar continuidade, de montar as coisas, levar tudo aqui na bandeja pra lá, fazer a montagem e até mesmo esquentar o queijo brie, porque eu gosto de esquentar o queijo brie no momento que a gente já vai comer mesmo, sabe? Eu acho que fica muito mais saboroso e recomendo que você faça o mesmo. O que que eu vou fazer agora? Eu vou dar uma organizada na cozinha. E para poder facilitar a limpeza, enfim, um produto que eu tenho usado bastante, eu até comentei no último vlog aqui de rotina no canal, é esse Veja Desengordurante. Ele é muito bom, você pode limpar tanto a superfície da cozinha, e também o fogão, pode usar na panela. Ele ajuda muito a eliminar realmente toda a sujeira da cozinha, sem contar que é um produto muito prático e ele é muito assim, é um produto que a gente consegue usar de várias formas. Então é um produto que eu sempre deixo assim na minha pia, assim, bem próximo.
próximo, que toda vez que eu dou aquela organizada na cozinha, eu vou e passo ele, seja no fogão, seja na pia, na bancada, nessa mesa da cozinha que eu tenho aqui, ou até mesmo para poder limpar panelas com muita gordura. O interessante desse produto é que você pode passar rapidinho, usando um pano que já limpa a superfície super bem. E no caso de gorduras ou sujeiras que estão um pouco mais profundas, aquela gordura, aquela sujeira meio seca, sabe? Que fica ali um pouco impregnada, é só você deixar o produto agir, que depois é só passar um paninho que sai. Aqui na panela eu até passei um pouco do Veja, já passei o produto e eu vou deixar aqui de molho um pouco e depois vou lavar. Enquanto isso, vou lavar essa bagunça aqui que eu fiz com a carne e vou limpar o fogão que tava limpinho, então vou dar uma limpeza aqui no fogão usando o Veja Cozinha Desengordurante. Isso, eu tô usando a esponja mesmo. Você pode usar o pano na superfície, mas pra lavar você pode usar uma esponja. Se a superfície estiver muito suja também, você pode usar a esponja também, não tem problema não.
Tem coisa melhor do que você já ir curtir a sua noite com seu marido, sabendo que já tá tudo pronto, tudo preparado? Pra mim não existe nada melhor do que louça lavada, fogão limpinho, bancada limpa. Aqui estão os petiscos. Eu acabei trocando aquela vasilha que eu tinha mostrado pra vocês por essa outra aqui, pela quantidade. E daqui a pouco, olha, o nosso queijinho brie já tá pronto. Dessa vez, pessoal, eu vou montar a mesa aqui na mesa de centro. Então, eu tirei todos os meus enfeites da mesa de centro, de ambas as mesas, e vou montar uma mesa posta por aqui. Olha só como que ficou o queijo brie. Olha como que ele tá no ponto de consumir, gente. Isso é uma delícia. E com as torradinhas fica maravilhoso. Vai comer igual a carne, a gente vai acompanhar com as torradinhas. O queijo brie também vai ser acompanhado com as torradinhas. Se quiser pode comer puro também, mas fica uma delícia com as torradas. Olha só como que ficou essa mesa posta na mesa de centro, gente. Olha que ambiente mais aconchegante. Olha que coisa mais gostosa, olha esse ambiente que romântico. Eu coloquei aqui um jogo americano de renda, que eu acho que dá um detalhe, dá um toque um pouco mais delicado, mais clássico, acho que fica muito sofisticado. Usei o prato de sobremesa, com os talheres de sobremesa para acompanhar, o guardanapo de tecido com essa argola no prateado, fiz uma decoração bem clássica. E usei elementos aqui da mesma forma, as taças eu usei, a taça de água, essa taça de cristal, a taça pro vinho aqui do lado. E aqui eu coloquei os petiscos, olha, a carne ao molho de gorgonzola com as torradinhas, o queijo brie que eu joguei umas amêndoas para decorar e também para dar um sabor super especial, o parma e o salgadinho, e aqui eu coloquei umas velas, estão vendo? Essa vela aqui, gente, ela é super antiga do meu acervo. Uma das primeiras compras que eu fiz quando me casei, assim, pra decorar a mesa. E aí ela tem um formato de passarinho, olha. Achei que ficou super lindo, coloquei duas. E aí agora é acender as velas e pronto. Eu coloquei também aqui no centro um vinho tinto pra acompanhar. Coloquei esse suporte que eu acho que fica muito interessante, muito sofisticado e elegante para servir um vinho. E eu adorei essa mesa, gente. Quero muito saber o que vocês acharam. Se vocês aprovam, eu acho que esse tipo de ocasião para você prepará-la sai um pouco do comum. Você pode colocar um filme, um seriado, acompanhar, né, assim, para assistir algo gostoso. Pode colocar aqui uma coberta, também pode assentar aqui na sala. Fica uma proposta muito legal também, às vezes, se você quiser receber mais pessoas ou receber alguém. Mas, na minha opinião, é uma situação bem romântica que eu acho que vale a pena para curtir um momento em casal. Assim funciona o richô, olha. O queijo estava derretido e aí agora no richô ele continua. Caso você não tenha o richô, você pode fazer a mesma receita. E é isso, como eu falei, só usar um refratário mesmo. Que fica delicioso também. Acendi as velinhas aqui agora. Tudo pronto. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, das sugestões e que vocês façam aí na casa de vocês. Bem, é isso. Um beijão e até o próximo vídeo.